Eles são equipados com a mais alta tecnologia, blindagem pesada e força máxima. Cybercor, o novo esquadrão de combate ao crime está pronto para a ação. Saturno, Marte, Júpiter, Mercúrio, os policiais do futuro. O ano 2000 já tem heróis. Cybercor, toda segunda e quinta no Clube da Criança. 1 da tarde.